segundo. Foi dada a largada. Na ponta, larga Mauro Bizoreca, Diogo Guerras, Matheus Iesque, Gustavo Pique de Melo, Adriano Schultz, Gilberto Lemes de Abreu, Ailan Stein, Everton Maia, Márcio Perini, Nosso Batista, Jean Lucas, isso aí que é o nosso show, pô. Hoje atualmente o campeonato se encontra na liderança com Diogo Guerra e a vice-liderança com o bairro Mauro Vizoreca. Luiz, 86 Branco e 46 Wellington.